música continua. Ô, William, pergunta pro William aí, o que, que ele tá indo buscar no maior lado artificial do mundo? Adrenalina, superação, motivação, meu filho. Pajou Surfa de Vento, melhor agente de turismo do Serapa. Ah, moleque todo, isso aqui é meu padrão. E aí, galera? Se liga nessa aventura aí! É um garagem feito da tirolesa e do rapel simultaneamente. Uma bolinha que vai ser utilizada para subir para poder fazer a tirolesa. E o William vai batizar esse rapel aqui. Vamos poder essa imagem, isso vai ser muito legal. Nós aí pra gente fazer uma matériazinha das mais giradas. O Brunão aí vai fazer essas questões de cordas daqui um pouquinho pra poder tirar o cerol cabeça da adrenalina. O Alexandre aqui tá sendo batizado na tirolesa aérea aqui, na total performance, vai sair do rapel. Daqui um pouquinho vai pirar ali. Simplesmente o maior lago artificial do mundo. Isso aí, ó. Emoção total, adrenalina total. É isso aí que nós viemos escolher aqui, é isso aí que nós estamos registrando. Valeu demais aí a todos vocês. Aventurazinha aqui das mais fantásticas nos Cânions de Furnas. Uma tirolesa aérea aqui, a exatamente 30 metros de altura, no meio do vale. O botezinho de resgate. O William ali já tá no rapel ali, ó, nesse momento. Agora ele vai ficar no rapel suspenso. Agora ele está preso apenas nas cordas. E ele vai liberando a corda e vai indo no rapel. Bem esfregadinho, quando a corda acabar, ele está na tirolesa. Yeah.
vale aqui do Kenny, de Cunha, os traidores mais lindos aqui do Dead Kenny. Começando mais um dia de aventura do Mingau, Matheus na canoagem, na pilotagem, aqui é nosso bote, as entradas dos paredões, tá aí. Muito louco isso aqui, pura adrenalina. Muito pirante.